Olimpíadas, é a 20ª vez que vem a Copa do Mundo, a seleção brasileira. Expressão fechada, é isso mesmo. Cara de capitão, Thiago. Cara de capitão. Ali na frente. A explosão do torcedor. Aí vem eles. Vão todos buscar posicionamento ali. De frente para as tribunas principais, inteiramente lotado. E é um lindo amarelo o estádio do Castelão. Aqui em Fortaleza. Já já nós vamos à execução dos hinos nacionais. De Brasil e de Colômbia, começando com a Colômbia. Autoriza o árbitro. Volta ali para a cobrança também, Neymar, ele mesmo, pé direito, partiu, bateu. Pegou fraco na bola, ela desceu antes da hora. Saiu à direita do gol, pegou fraquinho na bola, o Neymar apenas tiro de meta. Para a seleção da Colômbia, veja com uma bola. Aí o Michael, como ele gosta, buscando a linha de fundo, tentou o cruzamento, a bola girou por trás do gol. Tive a sensação de que ele vai dar tiro de meta. Fiquei com a sensação que a bola fez a curva, girou por fora do campo. São 5 jogadores brasileiros, Neymar vai caprichar no cruzamento. Jogou para a área, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. É do Brasil! Thiago Silva é o nome dele, o capitão brasileiro. Tava faltando sair esse gol na cobrança de escanteio. A bola passou, ele chegou por ali, fez o gol. E fiquei de perna esquerda, de joelho esquerdo. O Fred puxou a marcação, o Guarim foi para cima dele. Jeppes e Zapata foram para cima de Davi Luiz. Acho que tocou na bola Davi Luiz, hein? Fiquei com a sensação que ele raspou na bola. E aí chegou. O Thiago Silva tá jogando com raiva, hein? Ele já fez o gol, ele chegou rasgando agora. Olha a Colômbia! Rapaz, bateu na rede pelo lado de fora, quadrado. É um jogador perigosíssimo. Joga na Fiorentina da Itália. Um jogador de meio campo que chega, que bate. Olha a sobra dele. O Oscar tentou, ele bateu de esquerda. Faz o toque para Hulk, jogando na esquerda. Abertura para Neymar. Tabela agora, Hulk! Fez a defesa, o Ospina, a bola batida de novo, o Ospina de novo, tá bonito. A imediata reação do torcedor, Marcelo, vem pra cima. São 4 contra 3, agora são 4 contra 2. Olha a enfiada de bola pela direita, o toque. Ficou difícil, ainda o Hulk, faz o toque, fechado, entrando pra Marcelo, bateu pro gol. No meio do caminho, o Fred botou a cabeça. O Marcelo tentou, chute pro gol no meio do caminho. O Fred vai colocar a cabeça, quer ver? De novo ele, a chance. Hulk, perna esquerda, bomba na bola batida. O juiz está paralisando, marcando o quê? Não identifiquei o jogador, que fez uma paredinha para impedir que o jogador da Colômbia saísse. E vem cruzamento, o Neymar jogou para a área. O toque de cabeça do Fernandinho, a bola gira na frente do gol. Sai, vai pela linha de fundo. Apenas tiro de meta, tá aí o goleiro Ospina, que já salvou por pelo menos 2 vezes. Com o Hulk, passou Marcelo. Ele tem a jogada, ele vai bater forte. Saiu a bomba direto para fora. Lá vai ele para a cobrança. Partiu Neymar, pé direito, bateu. A bola não caiu. Passou alto, ele buscou o ângulo esquerdo. Ela foi pela linha de fundo, vamos para 44 minutos. Pode dar mais espaço ainda para a seleção brasileira. Autoriza! Vai com o Thiago, escorra para cima da bola. Neymar, cruzamento. O quarto foi feito. Vamos revelar, só o Neymar jogou. Abriu espaço, tentou o cruzamento, jogou para subir. Ospina. O Fred caiu, quer ver? Tomou uma pancada ali, ó. Quando o Jeppes vai subir, Ospina também. Puxou, James Rodrigues, tocou pro meio, a bola batida para longe. Mas está pressionado o time brasileiro. É até normal, a Colômbia está perdendo o jogo e está saindo para cima. Eu acho que o Brasil tem que adiantar um pouco mais a marcação, pelo menos nesse início de segundo tempo, assustar um pouco mais o time da Colômbia, fazer como fez no primeiro tempo, tomar conta do jogo. Nem cruzamento, nem chute. Olha o juiz, o goleiro se enrolou, bola batida, ele vai marcar a falta. Agora ele vai dar o cartão, sabe para quem?
Eu acho que foi pro Thiago Silva. Foi pro Thiago Silva. Tá fora da semifinal, caso o Brasil se classifique. Vou explicar o que aconteceu. Quando o goleiro defende, nenhum adversário pode impedir que ele chute pra frente. Veja só. Aí você pega a mão. O lançamento pra área. Bate, rebate, Júlio Santos. Sai, sai na primeira. O Bandeira tá com a bandeira levantada. Calma, Arnaldo. Ele tá apontando o lance ali. Ele já tinha paralisado. Esse Bandeira que nós estamos vendo aqui, Roberto Alonso. Os colombianos se desesperam. Anulado o gol, portanto, é por isso que o Brasil tem que decidir. Hulk tentou. E bem anulado. E cartão amarelo. Cartão amarelo para Rames Rodrigues. Hernandes foi chamado. Hernandes. Partiu Davi, bateu. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! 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 Davi Luiz é o cara! Ele marca, ele briga, ele luta, ele vai botar a braçadeira de capitão, ele bate falta, ele faz o gol. Se acaba agora. Neymar, perna esquerda, bateu pro gol. Ele tentou no capricho que a bola fizesse a curva. Ela foi pra fora, olha como ele bateu aí. Bateu de chapa também. Como bateu o Davi Luiz, olha lá. Tomou a primeira. Ramiro Rodrigues, vou estar impedido. Davi Luiz chegou. Ele tá dando pênalti. É isso? Ele apontou a marca do pênalti. Cartão pro Júlio César. Júlio César no gol. Partiu Ramos, perna esquerda. Parou, bateu e fez o gol. O Júlio escolheu o canto. Escolheu o esquerdo. Ele tocou no direito. Faz o sexto gol dele na Copa do Mundo. A Colômbia faz o primeiro gol. 2 para o Brasil, 1 para a Colômbia. Haja coração. Já colocou o Ramos, já colocou o Bacana fazendo mais uma alteração. Vai sair o quadrado, vai entrar o Quinteiro, camisa 20. Fica preocupada a torcida brasileira, é hora da torcida gritar. Olha, cruzamento, toque de cabeça. A bola passa. Essa quase perdi a falha. Foi impedimento. O toque de cabeça ali cruzou a frente do gol do Júlio César. Lá vem cruzamento, vem bola para a área, por baixo. O Ramires fez o corte. Falta no Neymar. O juiz deu vantagem. Oscar recebe. Ramires parte. Oscar carrega. Neymar está caído, está sentindo. Oscar prende bola no ataque. E aí vão tirar, vai pedir substituição. Não, já. Está sentindo o Neymar na pancada nas costas. É o Dr. Hulk quem pede a alteração. O Brasil fez 2 alterações, botou o Hernando no lugar do Paulinho, botou o Ramiro no lugar do Hulk. Henrique vem. É um campeonato onde o nível de arbitragem é muito complicado por isso. Tem muita confusão por causa disso, não é verdade, Bruno? Angústia no time brasileiro. Escanteio, vem bola pra área pela linha de fundo. Você tá bom, Bruno? Lá vem cruzamento, todo atrás do time do Brasil, exceção do Oscar, lançamento pra área, vai pra fora. É tiro de meta pra seleção brasileira. Menos de 1 minuto, seu juiz. Já olhou pro cronômetro e acabou. A seleção brasileira está na semifinal. O quinto passo foi dado.